Bom, estamos aqui com o delegado de polícia de Ipoporanga, doutor Janderson Bube, ele que no dia 6 de novembro recebeu uma denúncia aí que um adolescente de 15 anos estava vindo sendo estuprada pelo seu padrasto há bastante tempo. Doutor, o que o senhor tem para falar desse assunto para a gente? A adolescente procurou a delegacia na última sexta-feira, e do dia 6 de novembro, narrando que estava sendo estuprada pelo padrasto. Nós fizemos oitiva, acionamos o Conselho Tutelar, que acompanhou todo o caso, e na segunda-feira nós representamos pela prisão preventiva do investigado e o padrasto da adolescente. E logo que ela foi fazer a denúncia, ele se evadiu do local e não pôde mais ser encontrado em sua residência. E nós estamos procurando por ele desde que a prisão foi decretada e durante a semana nós não conseguimos localizá-lo. E nós estamos pedindo à população local que nos ajude a encontrar o padrasto dessa adolescente, o Abinel de Souza. O nome dele é Abinel de Souza. E segundo familiares, eles também não sabem o paradeiro de Abinel de Souza. E razão pela qual nós pedimos à comunidade que, caso alguém saiba o paradeiro dele, denuncie via 181, que essa denúncia vai ser muito importante para o nosso trabalho. Doutor, essa menor, ela narrou como foi o estupro? Segundo informações, o padrasto, além de ameaçá-la, dizia também que ia matar a mãe se ela contasse para alguém? Isso, esse foi o meio que ele usou para manter a adolescente calada durante todo o tempo. Essas ameaças fizeram que a adolescente se calasse diante da violência que ela vinha sofrendo. E aí ela, não suportando mais essa violência, na sexta-feira, dia 6 de novembro, ela narrou, acabou contando para a mãe, e mais tarde veio a contar também para uma professora de sua. E aí essa notícia chegou até nós e ela contou com detalhes tudo que o padrasto fazia. Ela nos mostrou o local onde tudo ocorria, e tudo ocorria quando a mãe não estava em casa. Por isso a gente até é uma recomendação para as mães que estejam vigilantes com os filhos para poderem estar notando qualquer tipo de comportamento diferente de seus filhos, principalmente, e também estarem presentes com seus filhos, porque senão pode dar margem a acontecer esse tipo de violência. Doutor, além desse estupro, ele também tentou estuprar uma prima que estava dormindo na casa da vítima, né? Houve a notícia também dessa prima que, em certa oportunidade, esteve dormindo na casa dela. E ele, durante a noite, esteve no quarto, entrou no quarto sorrateiramente e começou a passar a mão nessa prima. E essa prima já reagiu com violência à atitude dele, e aí ele acabou se assustando e se evadiu logo em seguida do quarto, e não ocorrendo nada com essa jovem. Mas isso também robusteceu o depoimento da prima, no caso, que foi vítima do seu Abinel de Souza. A maioria das vezes, doutor, a vítima, quando se trata de filha, enteada, às vezes a vítima, por ser menor, ela acaba escondendo e causando um trauma muito grande, não é isso? É o que aconteceu aí, com medo de ser assassinada, com medo da mãe vir a ser morta, né, sob forte ameaça. E para o senhor é questão de honra de estar aí empenhando nesse caso. Nós não vamos descansar enquanto não efetuar a prisão do seu Abinel de Souza. E a gente pede o apoio da comunidade, porque isso aí a gente quer trazer ele às barras da justiça. Ele quer apresentar a defesa dele, ele irá apresentar a defesa dele, mas no momento a gente tem que cumprir a ordem judicial de prisão. A prisão preventiva dele foi decretada, ele agora é um foragido da justiça.
E a gente quer que a comunidade, espera que a comunidade possa ajudar de alguma maneira no nosso trabalho e denunciando o possível local onde ele esteja, para que nós possamos efetuar nosso trabalho. E se por um acaso alguém estiver dando proteção a essa fuga dele, doutor, qual é o conselho que o senhor dá? Essa pessoa, ela pode se incidir num crime de favorecimento pessoal. E isso é ocultar criminoso, escondê-lo, também é um crime, entendeu? E essa pessoa pode vir a responder um procedimento criminal pela prática desse crime. Doutor Geraldo, eu parabenizo o senhor pelo trabalho brilhante que vem fazendo à frente da Delegacia de Poporanga. E, aliás, nós até recebemos aí e-mails de parabenizando o senhor pela forma, não só o senhor, também as outras pessoas, policiais civis de Poporanga, pela forma que atende as pessoas que procuram aquela comarca da Delegacia. A gente só faz o nosso trabalho buscando o máximo de eficiência. E nada mais justo para a população que já, né, que de um município tão, de dois municípios tão, que é tão necessário o trabalho policial, uma população carente, e a gente só faz com o maior prazer isso, no nosso trabalho lá, e atender a população com carinho e com eficiência, nada mais é do que um grande prazer para nós. O senhor que está há pouco tempo comandando a comarca da delegacia lá de Poporanga, o que mais chamou a atenção do senhor? Qual o tipo de crime que mais chamou a atenção do senhor lá na cidade de Poporanga, doutor? Na cidade de Poporanga e também no Água Doce Norte, no município, né, que responde, de Água Doce do Norte, que eu respondo, vinha sofrendo um problema sério com relação aos crimes de homicídio. E aí, de uns tempos para cá, foi mudando isso, né? Algumas pessoas foram presas lá e estão respondendo por crime de homicídio. E agora, esses crimes já diminuíram bastante, houve uma redução muito forte dos crimes de homicídio nessa comarca, em Ecoporanga e Água Doce do Norte. Apesar disso, houve dois homicídios desde que eu cheguei aqui na comarca, especificamente em Água Doce do Norte, mas nós já solucionamos dois casos, os envolvidos estão presos, e a gente, esse crime foi uma surpresa para nós, como uma necessidade local, né? Mas também foi uma surpresa muito grande também a existência desses crimes de violência sexual na comarca. Já não é o primeiro caso que eu atendo, né? Houve outro caso de abuso sexual no município específico de Poporanga, e a gente é uma grande surpresa tá vendo que esse tipo de crime ocorre de forma oculta, de violência velada, em que a vítima, pelas ameaças que sofre do seu agressor, acaba ficando calada. Por isso a necessidade dos familiares, das pessoas que estão em volta, notarem diferença de comportamento para que essa pessoa possa, num dado momento, falar sobre a violência que vem sofrendo e aí noticiar esse crime para a polícia, que só então a gente pode trabalhar com isso. Com a notícia do crime e aí realmente levar para a justiça os agressores, né? A gente elucidar o caso e levar o agressor para as barras da justiça. E a gente foram as duas grandes surpresas no município de ver assim especificamente a questão dos homicídios e esses crimes sexuais que vêm ocorrendo. No caso que nós estamos investigando agora, é um crime sexual cometido pelo padrasto contra uma menor. E a gente vai, o caso já está bem encaminhado com a prisão do envolvido decretado, e ele vai responder por estupro qualificado, que prevê a nova lei, que houve uma mudança legislativa que tornou mais rigorosa ainda o crime de estupro, a pena é maior.